É isso aí, graças a Deus. Mais uma viagem encerrada com sucesso. A nave tá aí. Bora pra garagem. O parceiro tá aqui também. Veio lá de Águas de Lindóia. Nosso amigo Diogão. Manda um salve aí, Diogão. Estamos aqui por cá. Agora pra onde que nós vai? Garagem Berço. Berço. É isso aí, galera. Valeu.